Olá para todo mundo que está assistindo esse vídeo e qual que é a skin que eu tô usando? Nossa, o que é isso aqui? O que o cara colocou aqui? Eu tô aqui Dessa com. Cyborg. É, eu Tô tô aqui Cyborg. com a Fundo. A Fundo tá aí também. Olá, olá. E aí, Infelizmente não galera? tem o Vonitrix aqui também, por causa que ele tá na escola, mas. Isso aí, ó. É a vida. Engraçado que no jogo tá. Parece que é o mesmo horário que tá na vida real agora, nesse momento. Pior que é. Pior que tá mó escuro aqui com o lugar. Eu Ô tava louco, construindo uma casa aqui. Eu nem lembro qual que era meu plano, porque tá parecendo mais uma casa de macumba aqui, né? Uma casa de seita satânica. acho que foi nessa casa que a Naughty Dog desenvolveu aquela plataforma do Crash lá. Pois é. Eu realmente, o que eu tava tentando fazer aqui? Eu acho que eu tava. Nossa, que bizarro, eu não lembro agora. Eu acho que eu tava tentando construir alguma coisa que eu esqueci agora. Realmente. Será que era os utensílios da casa que não tem nada aí dentro? Boa ideia! Então eu tenho que buscar minha cama e buscar os negócios lá no quinto dos infernos. Essa é que. E pior que essas tochas aqui eu deixei elas aqui pra poder. Não! Morri. Tô dando azar já. Muito bom, muito bom. Legal, não, pelo menos você chegou na sua cama. Cheguei. Agora tem que ir atrás dos itens antes que eles somem. Pior que é só seguir reto, né, Ansa? Nem lembro onde que tá, eu já esqueci tudo. Faz o quê? Mais de. Um ano que você não joga essa loucura aí. Acho que faz 5 meses que eu não jogo, sei lá. Eita, sai de perto de mim, Ô Zomboy. louco, pior que já tem a versão 1.15 já dessa loucura aí. Pois é, nem sei o que adiciona na versão 1.15. Só abelhas mesmo. Ô louco, verdade isso? Dá pra fazer até mel, delícia. E alguém chegou nessa porra aí. Alguém? Não tô vendo nada, quem que é? Ixi, a PK tá mandando mensagem pra mim aqui. Entendi. Acho que não tá saindo só pra você, porque você não tem ele no negócio Mas eu tô ouvindo um pouquinho. aí. É porque meu som, meu headset alto pra caramba mesmo. Sim. Eu vou só ignorar no momento só. Ô, oh, Vai sair. louco. Beleza, Deixa então. eu ver. Deixa eu ver o que ele quer. Brincadeira, o que ele quer. É, que ó, pegar vai assistir isso aqui, vai pistolar. Vou falar que eu vou até colocar aqui ausente. Pera aí. Deixa eu colocar aqui ausente. É no momento melhor, né? PK, quando você estiver assistindo isso aqui, entenda que é só algo momentâneo da vida. Aí, achei o negócio. Um dia tem que convidar o PK pra participar da ligação também. É. Só não vou adicionar ele aqui, porque senão a ligação vai bugar tudo. Porque tem que. A ligação buga quando adiciona mais três pessoas, né? Então. Eu adicionava ele aqui também. Senão vai dar problema aí, depois tem que ligar pro Gillette, vai parar o vidro e vai dar uma merda toda aí. Isso é uma desgraça. Pois é. Aí agora eu tenho que voltar pra minha casa pra buscar minha casa antiga pra buscar os móveis e colocar ali. Olha como é que o sol é bonito. Pois é, nem parece que ele vai engolir a Terra algum dia. Bonito, solzinho. É o brilho. Só cepo de madeira. Ia tentar Mas por conseguir. que que você não destruiu a cama e levou ela junto e depois pegou os itens? Então, eu vou fazer isso. Estranho. Vou aqui. Eu tava nessa vila aqui nos meus 1 bilhão de episódios de Minecraft aqui. Esse shader dá queda de frame pra você? Esse shader aí? Não, tá rodando de boa. É? É. É, né? Porque tinha um shader lá que era bem pesadão mesmo que dava queda de frame, mas acho que esse aí também. Eu nunca usei esse aí. Esse aqui é bem de boa. É, eu vou usar esse shader mais pra frente também. Vou quebrar a cama aqui pra levar ela comigo. Levar meu. O que que eu posso Levar o levar pra jogo. ali? Tem um monte de coisa aqui que eu precisava transferir pra lá. Mas eu não sei. Tem tanta Faz coisa. o. Vê o que vai que tá, que é inútil no seu inventário e joga fora. Pois é. Ah, tem isso aqui também, cartografia. Sei lá porque eu vou querer isso aqui, mas é bom Isso aí é levar. pra fazer planilha de Kaizomário. Ô louco, bicho. Vou levar tudo. O cara tá fazendo rapa na casa do. Nem sabe quem que é o dono da casa, tá fazendo. Ah, essa aqui é minha casa mesmo. Ah, então é só mudança, então tá tranquilo. É, Ixi, rapa. o baú tá com delay do caralho, né, mano? É, deu pra ver que o negócio tá cagado.
Beleza, tá. Peraí, coloca isso aqui no braço e pronto. Engraçado que esse bug do baú aí, ele é. Nunca corrigiram essa bosta aí. Aliás, eu já fui pro. Ah, já fui pro Nether, sim. Tem um portal ali, bicho. Você já É, foi poder, eu sou né? idiota. Eu tinha um relógio aqui, tem um mapa. Não sei porque. Mapa não serve pra nada, tem que baixar aquele negócio de mapa lá. Depois, o mod de mapa. Porque aquele Ah, lá é não, bem útil. aquele mapa lá que é uma merda. Esse mapa aí do Minecraft é inútil. É o maior lixo de todos esse mapa. Não sei nem porque que os caras acham que a gente vai usar isso aí. Bora devia jogar o Ark Survival, Gigi. Ô louco. Aí não, o único jogo desse tipo que eu curto é o Minecraft mesmo. Opa, Jogar peraí que taça. o. Ai, já. É, mas pior que o Ark Survival é a desgraça mesmo também. Tá, vou pegar os ferros, pegar a tocha, vou pegar tudo aqui. Vou ficar o Tem até os batata. diamonds aí, velho. Os diamonds são bons. Sim. Diamante. Sei lá, esse resto aqui, sei lá, pega o ouro. Joga tudo no lixo. Pegar os escudos. É, não tem muito por que continuar pegando muito desses aqui. Esses aqui deixa aqui mesmo, algum dia que a gente. Tem muita coisa aí que você consegue fazer assim, não precisa nem levar essas loucuras aí. É, não sei o que que tá esses negócios aqui. Deixa eu comer a batata aqui. Eu gosto de batatas, igual a fonte falaria. Aê. Só porque você comeu a batata já tem o like desse vídeo já. Cada batata é um like. Tem 33 batatas. Já dá pra conseguir muito like no vidro. É, pior que deu uma tata. Parece aquela hack do Mario, é pro céu lá. Tem uma bugada monstra aí, parece aí. Ah, é assim mesmo o negócio. Parece aquela hack do Mario lá que eu tava jogando ontem, né? Qual das hack? Aquela que bugava o cenário, parece que tava pintando o cenário lá no fundo lá. Ah, verdade. Deve ter uns alguns shaders aí que eles são meio bugadinhos ainda. Pois é. Mas esse shader, apesar de ser, ele é bom, né? A única série onde quando tem participação especial, eu não escrevo de quem que é participação especial, porque como todo a série inteira é aleatória mesmo, eu nem coloco na frente a participação, Você que coloca. é muito aleatório. Tipo, da parte só que teve do crack, eu nunca nem coloquei que ele apareceu no vídeo, é tudo aleatório. É tipo esse EP aqui, você vai colocar em busca de utensílios domésticos. Ô louco. Busca dos utensílios. É, bom título. É exatamente isso que tá acontecendo agora. Nossa, fica mó escura a minha casa. Pois é, pior que você colocou tocha do lado, né? Não dá pra colocar na quina com a tocha, né? É. Será que dá pra colocar em cima da coisa ou não? Que não dá. Dessas lajes aí? Deixa o negócio aqui mesmo que tá tudo bem. É, tá de boa, né? Esse negócio aqui, sei lá, deixa bem no outro canto aqui. É, tranquilamente tranquilo. Pior que eu mal tenho espaço direito aqui. Tenta fazer o Iron Golem, o grande feioso. Quando eu jogava, eu fazia casa pequena assim, eu só desmanchava o telhado e fazia um segundo andar. Verdade, tem essa. Eu vou fazer o segundo andar pra ficar melhor. Vai ficar uma casa engraçadinha. Ataca essas pedras aqui e transforma em escada. Aí. Aí sim. Vou ficar com várias escadas. Essa serra aí foi acho que a coisa mais útil que eles adicionaram nessa porra dessa versão aí, sabe? Concordo. Porque essa porra aí de ficar procurando na como é que faz essa merda na bancada de trabalho já faz negócio ali quase automático já. Sim. Ah, ó, já ficou bem da hora aqui, hein? É, ficou. Parece um tutti-frutti só que de utensílios. Sim. Só faltou a bancada de trabalho normal, né? A original que faz Ah, tudo. não, mas isso aí é o de menos. O que mais comum tem, não tem ali, é. Esse aqui eu faço em cada de trabalho, eu vou fazer perto aqui do tudo É. É, aqui. essa bancada de otário. Ô louco. Ah, vai ficar um espacinho aqui pro negócio, pra tocha. Esconderijo. Tá, acho que tá bom assim. Come essa. Não, que isso? Deu um socão na Dois porta aí. likes. Dois likes. Cadê? Se comer o pão, aí vai morrer. Vai pro céu. E morreu. Ah, dá pra Tá vendo? fazer, já dá pra fazer um negócio da hora aqui, ó. Dá pra pegar isso aqui e fazer já o.
Negócio de pedra aqui, a sacada de pedra que eu queria. Mas o que mais impressiona nesse shader nem é o, nem é o céu, é a jogada de sombra do negócio. Exatamente. Essas sombras é da hora mesmo. Pior que já tá escurecendo. Pois é. O céu é a única coisa que fica bugada, porque acho que é... Sei lá, o shader é meio incompleto, ou sei lá, a versão que eu tenho não é muito compatível. Esse, muito acho que esse negócio aí é pra se, é dos raios de sol, o brilho do negócio aí, pra dar esse problema. Tá bugadinho. Mas é usa da hora. Mais é a, isso aí usa mais é a placa de vídeo mesmo, o shader não usa, só usa a placa de vídeo mesmo, não usa mais nada. Tá, tô com um negócio da hora aqui. Eu tenho um monte de terra aqui, eu ia fazer com essa terra aqui, eu ia preencher tudo aqui, ó, pra ficar em volta da... Ficar uma coisa plana. Exatamente. Ou não, não sei o que eu tava tentando fazer aqui, na verdade. Porque você joga sem som o Minecraft? É, eu jogo sem música. É, porque geralmente tá tendo, mas não precisa colocar não, só geralmente é que eu não escuto... Ah, é, eu escuto, colocar a música... Pra não ficar muito silencioso também a música do jogo. É, não dá pra escutar o barulho de colocar na graminha. Também. Entendi. É por isso que eu tô perguntando. Porque... Eu não lembro o que eu tava tentando fazer. O que eu tava tentando fazer era deixar tudo de pedra em volta. Acho que era isso mesmo. Por isso que eu tava me livrando da terra. Acho que as músicas de Minecraft, elas até chegam a relaxar a pessoa. Pois é, pior que a maioria das vezes que eu joguei Minecraft, eu nunca jogava com música. É tudo sem música o negócio. Tô louco, bicho. Acho que as músicas é o ponto. É, pera aí, o sol é um triângulo ali? Que porra é aquela ali? É, o Illuminati, o sol. É um losango. Não, é que tu tem que ser quadrado nessa porra aí, bicho. Tá, Mendes. Parece um apocalipse, dá pra tirar uma foto e fazer uma cursed image. Até a lua ficou meio quadrada ali. É. É que tá, é o pôr do sol, olha como é que o sol nasce. Ó, oh, aqui é da hora. Deita aí, desse sol, tá um bronzeado aí, ó. Aqui, deita. Pior que dá pra deitar, só que eu não sei como é que faz. Esse jogo é, acho que é só mod que dá pra deitar, não sei. Que então? Bem que eles podiam adicionar a função de deitar no chão, né? Pois é. Pra agachar, né? Seria mais interessante. Agora eu não tô lembrando se eu tava tentando fazer tudo de pedra ou tava tentando fazer tudo de grama. Eu acho que você tá tentando fazer de pedra só a estrutura embaixo da casa, pelo que eu tô percebendo, hein? É, acho que é melhor eu tentar preencher com grama aqui mesmo. É, e depois você... Pra deixar plano. É só pra deixar plano. Se fosse fazer de pedra, ia ficar bugada a planície da de frente da casa, hein? Mas é interessante isso aí. Geralmente eu fazia a minha casa em lugar. Né, em montanhas por causa disso aí. Eu dava trabalho pra organizar isso aí depois. Pois é. Eu fazia mais no campo aberto. É, isso é verdade, é mais fácil. Porque quando eu olhava de longe dava pra ver minha casa que tava em campo aberto, né? Só tinha estrutura lá, então era mais fácil. Eu tenho que mudar todo o ecossistema da montanha pra montar minha casa. Pois é. Tô pior que o Rogor, querendo deixar o mundo inteiro dele plano, destruindo os blocos e fazendo o mundo plano por cima. O Manitrix, ele queria bater um recorde mundial desde no Minecraft. Qual o recorde? Ele queria andar a pé até a Farlands. Ô, louco. Aí eu falei assim, beleza, vai demorar aí alguns meses aí, porque o... Se o Steve tivesse dois, eles fizeram uma comparação, se o Steve tivesse acho que 2 metros de altura, igual o ser humano normal hoje tem, o mundo de Minecraft, ele seria do tamanho de Júpiter, basicamente. Ô louco, bicho. Grande pra caramba, bicho, né, agora. E dá pra chegar na Farlands de alguma forma? Só por teleporte. Como é que é a Farlands, que eu nunca nem vi? É, o fim do mundo é aquela, tem uma barreira azul lá, uma barreira azul translúcida, eu acho. Que fica em listras verticais, diagonais. Entendi. Ele queria andar a pé até lá. Aí eu falei, beleza. Porque ninguém nunca conseguiu andar a pé até Farlands.
pessoal demorava meses e desistia, porque achava que tava indo pro lugar errado, não sabia que lugar tava indo, então eles acabavam desistindo. Entendi. A gente que a paciência do Vanitrix de ficar 5 horas jogando na fase Kaiz, eu acho que isso não seria nada pra ele, não. Seria a coisa mais tranquila de todas. Ah, só fiz um deixar negócio o... aqui, ó. Deixei o bagulho meio em volta aqui, sei lá, pra Deixa mim eu... já tá bom, não sei. Depois eu tento fazer não, um tá negócio. Ótimo, tá tão maravilha. Tá uma desgraça. Deixa eu colocar o baú lá pra dentro. Oxi. O baú quebra, ele fica vaporwave ali, bicho. Pois é. Tem que guardar Beleza. As coisas no fundo do baú. Só que é a farinça. Tá, Mendes. Ah, deixa eu guardar tudo ali dentro, antes que os itens desapareçam tudo. É, se bem que é 5 minutos, né? Essas porra demoraram pra desaparecer, né? É. Ainda assim, acho meio curto o tempo. Guarda tudo aqui. Se eu não me engano, a versão mais antiga era 10 minutos, eu acho que demorava pra desaparecer. É, eu gostava mais da versão antiga. Que eu acho que era a versão alfa do bagulho. Dava mais tempo pra nós. O negócio era em slow. É o Vanitrix que programou a mecânica dos itens. Guarda até pão aqui, guarda tudo. Então, cana de açúcar. Acho que eu vou tentar construir uma casa no Nether, uma casinha no Nether. Não pra mim morar lá, mas pra ser minha. Só não pode levar a cama. É. Isso que ô louco, é. Você tem cana de açúcar, podia fazer uma pinga. Ô louco, bicho. Fazer uma pinga. Fazer o pingas. Pingas. A pingas. Vou guardar um monte de coisa aqui. Todas essas desgraças vão ficar aqui dentro. Acho isso. Que o meu sonho no Minecraft seria fazer uma casa de obsidian. Ô louco, bicho. Aí seria a casa imortal, ninguém entraria nela. A casa ia ser o pesadelo dos Creeper. Seria legal se a gente fizesse um Era do Futuro aí com o pessoal da geração. Capaz de acontecer isso mesmo. Capaz do Vanitrix estar vendo esse vídeo aqui. Falar assim, não é que é uma ideia ótima. É uma ideia boa. Tá, acho que eu vou começar a montar lá no em Nether. Vou montar, sei lá, um negócio de madeira mesmo. Não, péssima ideia. Vai colocar madeira no Nether é uma coisa de fácil de colocar uma ovelha numa alcateia de lobo. Tá, vou assim mesmo. Que tá bom, vou botar lá o negócio. Faz de preda mesmo. Fazer de pedra. O ruim é que tá muito longe o negócio. E eu preciso fechar esse buraco aqui. É muito grande e a chance de eu morrer aqui é sempre dá pra me morrer rápido aqui. Aquelas pedras do Nether lá, aquelas Netherstone lá, que é a vermelha. Eu tava vendo um shader do cara realista nem. Aquilo era sangue, eu nem sabia que ela era sangue, bicho, na pedra. Ô, louco. Nem eu sabia dessa. É, aquilo era sangue na pedra, bicho. Aquela pedra padrão Nether. Padrão lá. Caralho, bicho, como é que o negócio obscuro mesmo, o negócio é creepy mesmo no bagulho. Não sei se era porque o cara colocou na textura que era, mas acho que era pra ser sangue aquela porra mesmo lá. Bizarro. É, você entra no Nether, você morre de catástrofe. Quem desmaia quando vê sangue e entra no Nether no jogo crash. Morre na hora. Morre na hora. Eu tenho que fazer um negócio que mais seguro aqui, pelo menos deixar essa parte da minha. Pelo menos que eu vou ter que fazer. É, senão vai cair toda hora dessa merda desse negócio aí. Pois é. Na hora eu tenho que construir uma cerca pra fazer uma escadinha aqui, né? Seria melhor fazer uma, como é que fala, fazer tipo até aí mais ou menos e fazer uma cerca na ponta do negócio. É, aí coloca uma escada. É, uma escadinha mais ou menos daí, será uma porta assim. Acho que seria melhor, tipo, deixar ali um buraco à mostra mesmo, porque é perigoso. Sim, vou tampar tudo aqui possível. Interessante. Fechar tudo aqui. Fechar tudão aqui. É, ficou interessante isso aí. Isso quer dizer ruim? Não, interessante mesmo.
Fecha tudo aqui, vai. Tá. Agora... Aí, fez uma escadinha bonitinha aí, ó. Eu vou pegar lá a escada pra transformar o bagulho. Negócio. Você não... não seria mais fácil você depenar esse estufo de terra na frente da casa? Vai ficar uma coisa. Ah, eu vou fazer isso. É. Aí daria pra fazer uma planície retinha mesmo. Fazer um negócio de pedra, né? É. Ficaria bonitinho. É melhor fazer. Interessante. Isso. Melhor fazer isso agora. Fazer uma pá de preda. Fazer uma sopa com essa colher de madeira aí. Fazer só pra tirar a neve por enquanto aqui. Pior que isso aí parece uma colher de pau, mas não parece uma pá. Né? Esse negócio dando a pá de madeira aí. Shovel Knight ia ficar decepcionado. Ah, o Shovel Knight é um gado. Ô, louco. Pior que dá pra fazer já... Ah, não dá não, porque eu não tenho abóbora. Dá pra fazer o pequeno bonito. Pior que o pequeno bonito Glenfiddich se faz com abóbora, os dois. É, e é difícil achar abóbora por aqui. Mais fácil roubar da... Pois é. Eu acho que no Nether é capaz de ter a... Não, não, não. Nossa, agora é 17h30, bicho. Ô, louco. Já tá tarde, assim. Não, tô achando que tá cedo ainda. Acho que era umas 8 horas já, bicho. Entendi. É, essa parte de preda parece uma... Parece uma arma pra você esfaquear alguém. Coloca toque suave na pá pra não ter que disparar essas bolinhas de neve aí. Verdade. Se bem que eu acho que não tem, né, bancada encantada ali, né? Eu não tenho ainda, não. É fácil. Aqui atrás nem precisa, não envolvi muito pra aqui pra trás. Lá o sol que biuito. Sol biuito, pequeno solzito. Engraçado que a lua tá ali, o sol tá ali logo ali atrás, né? Pois é. Minecraft, eles se encontram. Pois é. Fica loucão assim com a pá. O cavaleiro da pá fica louco. Será que deve ter skin de Shovel Knight pro Minecraft, né? Fazer um... Pior que é, tem que usar a pá só pra... Nossa, olha que breu. Parece que esse shader aí, esse shader é bom porque ele, tipo, ele você consegue ver a luz, mesmo a 500 mil metros de distância lá, o bagulho lá. É, isso é verdade. Eu tenho... Como é que faz o zoom? Não lembro agora. Pior que eu nem lembro como é que faz zoom no Minecraft também. Eu não lembro qual que era o zoom. Aqui. Qual que é o zoom? É a letra C. Sabia não. É, velho, é lá, dá pra fazer. Dá pra. Essas bolas de neve servem como arma também, dá pra modificar certo. É, mas é pra você dar. Como é que chama aquele hit quando expulga o Mega Man pra trás mesmo? É você. Engraçado, você rela na cama. E fala que tá muito longe. O cara tem o braço do homem elástico, então. É. Tá muito. É, isso não faz nenhum sentido. Pois é. A cama está longe demais. Ele consegue alcançar a cama, mas não consegue deitar nela. Bicho, mas eu tô clicando na cama, como é que a cama tá longe demais? O bicho é bom mesmo, do Steve aí do Minecraft, é elástico demais. Hashtag Steve no Smash Bros. Ô louco, aí sim. Se Steve no Smash Bros seria loucura mesmo. Aí seria bom. Mas eu acho que o. Mas pelo que eu tô sabendo, acho que o próximo personagem que vai ver lá, acho que vai ser o Greg. Ô louco, aí sim. O Greg também é bom. Ah, o Greg vai ser mais apelão, só de girar e mandar todo mundo pra longe. Nossa, olha, fica com umas linhas ali, mas quando dou zoom some.
É, vai entender. Parece quando você tá jogando. Parece o emulador de Nintendo 64, isso aí, né, bicho? Porque. Sim. Bicho, olha a bola de neve. Como é que chama aquele Mega Man que é em primeira pessoa, que é Pixel lá, o Mehmet lá? Não lembro qual que era esse aí. Aquele Mega Man lá é bom até, aquele Mega Man lá, o Mega Man Battle Royale lá, no Mega. Ó, vai dando like aí. Beleza, 3 likes. 4 likes. 5 likes. Aí, pronto. Vários likes. É. Aí vai ver o vídeo tá com um like. É. Pior que você pode muito bem dar mais likes. Eu tenho 30 conta lá. É, pois é, eu descobri seu segredo. E você tem mais de 30 batatas aí também, então só se comer tudo aí que ganha tudo like. É, aí já tá certo. Já tem como. É só jogar 5 batatas fora aí, ó. Nossa, quanta bola de neve. Dá pra mim fazer o boneco de neve já, se eu tivesse abóbora. Louco, você tá com a. É basicamente a. Essas bolas de neve é basicamente a célula do pequeno bonito. Pois é. Eu tô com as células dele aqui pra criar o É. pequeno bonito. Crie seu pequeno. O seu próprio pequeno bonito. É massinha de modelar pra criar pequeno bonito. Eita, o que que foi isso? A Terra apareceu e depois quis desaparecer. Ficou com medo de existir. A Terra tá chorando. Ela falou assim, não, quero ficar aqui não, bicho, não gostei. Não gostou do mundo. Vou fazer um negócio legal aqui. Pra isso eu vou É, ter lá. ficou bacaninha, você faz uma escadinha descendo pra baixo, aí vai ficar uma delícia. Fazer uma aqui. Tá, ficar mais ou menos assim aqui. Então, deixa eu já montar a escada aqui só pra ficar interessante. Interessante. Oxi, não tinha. Ah, tá. O escovo ficou interessante mesmo, essa que você fez aí. Bonito, ficou biuíto. Ficou Ficou Biuíto. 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 Pequeno e biuíto. Olha que maravilha. Ah, tá bom. É. Se tivesse o alto jump aí, acho que nem precisava de escada aí. É. Acho que tem um auto Mas. jump. É, tem um auto jump. É, o auto jump ele é meio inútil, pra ser sincero mesmo. Sim. Só serve pra você tá quebrando o negócio, dá um pulo do nada e você, uata, que porra é essa? Tomei um susto aqui. É, Deixar. ó. Aí depois é só substituir tudo por pedra, aí depois é só pra. É, deixar mais biuíto. É. Fecha aqui. Vai ficar bonitinho, o craque vai adorar essa casa quando ele abrir o Minecraft. Ah, não, não vai pra ele a casa, o save fica comigo só. Ah, entendi. Mas ele pode ver através dos vídeos, né? Como é que tá ficando. Pois é, é bom, é que ele resolve explodir sua casa. Crack, manda o like aí pela casa. Pois é, o craque ele é meio doidão. Tá, aí eu precisaria. É, depois substituo por pedra, vai. Vamos Pro craque. lá dar uma olhada no Nether pra ver como é que tá as coisas lá. Pro craque mandar lá, agora você comer mais uma batata aí. Essa batata vai ser like do craque. Ô louco, bicho. Pior que ainda não tô com. O boneco não tá com fome ainda. Ah, aqui, agora já tá mais seguro pra descer. Um carvão ali. Pois é, vamos lá atrás dos. Atrás dos. Da desgraça do Nether. Explorando a noite. Oxe, pior que É, bicho, essa fase, esse nem fala essa fase que eu tô arrumando na minha vida. Ali. A vila. É, não é tão longe assim também não. É pertinho. Ai. Ixi. Olha lá a aguinha bonitinha, fofinha. Bora lá. Ficou mó legalzinha essas vilas assim, mais em biomas que não tinham antes, né? Pois é. Interessante, tem até o sino aqui, ó, que eu posso bater nele. Bonito. Vai lá, agora o like do crack aqui, ó.
Você tocou os sinos, virou de tudo, foi pra dentro, abriu a porta e deixou tudo aberto. Porque ele achou que tava tendo invasão, né? Olha o portal do Nerdor. Parece água. Parece gelatina, é. Na verdade. Nossa, parece Chrono Trigger essa transição aí. O Minecraft copiou Trigo Cronos. Ai, ai, aí, caramba. Aí. Apaga parece, isso aqui. Isso aí que é, que parece, que se fala que parece sangue, né? Mas desse shader tá parecendo. Essa textura nova tá parecendo que o negócio é um coração grande, quadrado, bicho. Nossa, ficou escuro demais, esqueci de trazer tocha, grande burrice minha. Vou ter que regredir. Pior que eu tô cobrindo do meu monitor regulado e ele nem parece que tá escuro pra mim. Ô louco, bicho. O negócio tá brilhando do lado de desgraça mesmo. É. A mim fica um breu. Pois é. Posso ir pra quem assistir esse vídeo aqui no celular, vai tá escurão também. Acho que o monitor é... O monitor é, acho que ele é... Deixa eu deixar já as umas tochas aí em cima do portal. Ele é Full HD, aí você vai ligar o bagulho e ele fica uma desgraça, né? Mas você vê tudo, é tudo... É pior que pra mim nem fez diferença colocar a tocha, acredita nisso? Não pra mim que tá... Aí é bom, hein? É fácil fazer o desafio, jogar Minecraft sem usar tocha, aí eu consigo. Isso aí é fácil mesmo pra você. Só você vir aqui em casa ganhar um monitor emprestado. É só pegar um monitor mais emprestado aí é sucesso. Pega. Vou construir minha casa mais ou menos por aqui. Pior que eu tava assistindo o vídeo do Stink Terrors também, tava reclamando que tava muito escuro, né? É. Aí eu fui ver, pra mim tava claro, normal. Ele tá falando, não tô enxergando nada, ele tava pulando num buraco lá. Aí meu monitor tava conseguindo ver, porque... É igual aquela fase do Crash lá do Trilogia Insana lá que eu joguei, aquela fase de escuro sem pegar o vagalume também. Dá pra construir minha casa aqui mesmo, ó, que é o lado da caverna. É, de boa. Não preciso nem colocar pedra aqui. Você já invadiu alguma fortaleza aí ou não? Nesse mundo que eu tô, não, mas nos mapas antigos que eu jogava, já tem vídeo de eu invadindo fortaleza. É, acho que invadir fortaleza deve ser mais divertido quando tem dois amigos jogando algum mais. Pois é, meio difícil invadir sozinho. É, porque tem aquela desgraça dos esqueletos lá, que te dá um hit, você morre, não? Pois é. Te dá um hit e você pode estar com... Você pode estar pesando uma tonelada de diamante no seu corpo e você morre. Nossa, tá com música do Nether agora, o Nether tem música nova. Sim, ele tem música nova, o Nether. Interessante. 14. Uma música meio sinistrona. É música de... Vai tomar no brioco mesmo. Eita, laia. Quem já Isso tá tem lá? Tem o mongoloide ali embaixo. Pois é. Sans. Pois Sans. Eita peste, quase caí aqui. É, aqui realmente eu não vou querer cair. Chamar queda e tanto, hein? É. Caramba, pior que eu nasci dentro de uma caverna do Nether. Nem pra nascer num lugar onde, sei lá, dê pra ser mais interessante. Cava pra cima, eu acho. Pior que... Deixa eu ver. Pior que eu não tô... Que camada que tu tá? Que camada que você tá, bicho? Não tô muito embaixo, pra falar a verdade. Eu tô até que bem em cima, o problema é que eu tô dentro de uma caverna mesmo. What the fuck, bicho? A camada que você tá é foda mesmo. Eu preciso só achar meu caminho. Eita, que é isso aqui? Ah, ali, já tem coisa aqui, ó. O que você encontrou aí, bicho? Já tem um... Tem um buraco da verdade ali, ó. Tem lava ali embaixo. Vixe, aí tem lava, aí o bagulho é bizonho mesmo. Tá, preciso... Acho... Eu preciso achar... Eita, agora pior que agora eu nem sei qual que é o meu caminho de volta. Mais fácil ir ver o jogo do Pelé. Pois é. Pois Sans. Papiros. Cadê meu caminho de volta? Agora eu já esqueci também. Boa memória que eu tenho.
Rapidão você encontra. É. Pro Supimpa. Se eu não encontrar, eu tenho que criar outro portal. Mas eu não tenho obsídia pra criar outro portal, então eu vou estar É perdido aqui pior. mesmo. Pior que essa desgraça aí é uma merda mesmo. Nossa, olha o bloco luminoso ali. Pois é. Aqui, achei o portal. Tá aqui. Tem que deixar mais tocha na frente pra indicar que é um portal aqui, se não. Acho que você deveria pegar algumas ferramentas a mais, umas picaretas de ferro, alguma coisa assim, pra poder prosseguir aí. É, aqui não parece ser um lugar muito bondoso, não. É, tem uma glowstone ali na frente ali. É, aquilo ali é legal. Pior que o vídeo já. Pior que acho que já dá pra ficar com esse vídeo por aqui. Já tá de noite. Putz. Pior que eu nem Vixe. tenho cama dentro dessa casa aqui. Tem que Oh, vale voltar. embora, cara. Tem que voltar lá pra. Eu tenho que voltar lá. Eu tenho que ir pra aquela outra casa lá. Então vamos lá. Vai, Laris. Vai que é sua, Tafarel. Ah, tem uma caverna aqui que eu fiz aqui embaixo, que legal. Ah, você que fez essa caverna aí? Eu cavei ela aqui e achei uma caverna aqui. Deixa eu dar uma Acho olhada aqui. uma caverna dentro de uma caverna. Opa! Não! Imbecil, eu odeio meu mouse. Ele não. Ele fica. Olha o que ele fica flicando. Nem dá pra ver. Acho que, não, na verdade eu tô conseguindo ver sim. Ele fica Não, flicando, ó. viu? Ele fica flicando, ó, que coisa ruim. Ah, o Não. mouse Eu tá com aperto o defeito, botão né? dele e não fica. A ideia era pra ele ter defendido com escudo, mas eu, não foi. Tá com defeito o mouse já. Tá? Você tem que trocar o mouse e o teclado. Pois é. Tem que trocar tudo aqui. Ah, pega esse carvão, vai. Dane-se. Carvão é bom, né? Pega ele aí. Fazer um churrasco aí no fim de semana, né? É, Um. bora lá. Fazer um churrascão. Churrasqueira de controle remoto. Bem que podia adicionar uma churrasca no Minecraft, seria legal até. Que eu não tô nem zoando mesmo, não. Realmente. Será que deve ter mod que adiciona churrasqueira aí, essa Nossa, desgraça aí? escurão agora. Mesmo. É, eu lembro que eu tinha um mod que adicionava televisão no Minecraft, era bem engraçado. Eu acho que eu joguei uma vez com um mod que adicionava caminhão. Ô, louco, bicho. Aí sim, esse mod que é bom, mod de caminhoneiro. Mod de trabalhador. Na verdade, mod de quem faz greve. Ô, louco. Bicho, é lá o Tava de um jeito pior mais que. fácil de subir aqui, sem ser, sem ter que ficar usando uma escadinha toda hora, mas ok, tô nem aí. Olha só subir. Pior que esse negócio é bizarro mesmo. Eita! Cara, mas os bichos tá doidão, velho. Está agressivo. Tá surubeiro, tá surubeiro. Tão doido, tão doideiro. Surubeiro, surubeiro. Pera aí, é pra lá ou pra cá? É pra cá, né? Pra cá. Aqui tem vários. Ah, sim, Olha quanta bicho. trilha de tocha que eu já fiz. Tem pra cá, esses. Tinha pra lá também, lá no fundo. Eita, que tá vindo o bicho aqui. Louco, o cara tem o. Parece o João e Maria, só que das tochas, velho. Basicamente. Chega lá na casa e tem um creeper lá que vai comer ele lá. Vai ter um creeper ali mesmo. Não é a bruxa, é o creeper. Olha o esqueleto aí. Eita, peste, você viu o esqueleto? Caramba, tá com o olho Eu vi o melhor que o esqueleto. meu. Do seu lado direito ali. O seu esqueleto, Esqueleto de direita. É, ele é sucesso. Por isso que não consegui me acertar. Tá na direita, não acerta, não. Vai, Só se for. come! Ah, não, eu tô apertando, ó, o barulho do mouse apertando. Pois é. Não tem botão de atalho que faz ele comer no teclado? Acho que dá pra fazer isso, só que é configurar. Tem. Acho que essa versão tem opção pra jogar no D-pad do controle. Pois é, o problema é que é, acho que é pior jogar, só que eu não tenho muita Pois escolha, né? é. É, pois é, né? Tô falando, é pior, mas é melhor que jogar com o mouse fudido. Deixa. Aê, pelo menos isso. Terraria tem opção. Jogar Terraria é bom, né? Jogar Terraria, né? Terraria. Nunca cheguei a jogar muito Terraria.
É, o Terraria é bom, até pra jogar de mais jogadores, né? Pra jogar Terraria. Não, de novo. A cama tá longe demais. Louca, a cama tá longe, tá 1 centímetro de mim, tá muito longe, cara. Ah, não aconteceu muita coisa, mas vou acabar por aqui mesmo. É isso aí. É isso aí. Falou. Até a próxima, galera. Até a próxima. Fulmos. Fui.